Diogo, você acha que TypeScript é desnecessário para o front-end? Sei que você pensa algo assim sobre OOP, orientação a objetos, né? A proposta da tipagem me parece interessante, mas não sei se compensa por me parecer menos produtivo. Menos produtivo é. Não sei se você pode ter certeza, no começo é. Assim como qualquer outra ferramenta que proponha as fazer testes, né? Cara, testar seu código de maneira geral é improdutivo. O TypeScript é uma forma de você testar seu código de forma estática, né? É interessante. Mas, inclusive, essa é uma outra pergunta que chegou aqui na caixinha de perguntas. Já vou aproveitar para responder ela então, né? Acho que tem muita relação com essa pergunta que você fez, Gil, que é a seguinte: antes de aprender React, é melhor aprender TypeScript? E a verdade é que não precisa. Aprende JavaScript, chega na fluência em JavaScript. Depois você pode aprender TypeScript antes do React, mas você pode aprender separado também. Tá, aprende React primeiro. Eu acho que é um caminho mais óptimo, na minha opinião técnica. Chega na fluência em JavaScript, aprende React primeiro, aprende como ele funciona, aprende a construir projetos com React, e depois você aprende TypeScript com React. Porque TypeScript para front-end já é chatinho o suficiente. Resolve o problema React primeiro, depois pega TypeScript. Aprender TypeScript antes pode adicionar uma camada de complexidade no seu processo de aprendizado, porque o TypeScript ele vai introduzir tipos estáticos através de uma sintaxe um pouco diferente do que você se habituou com JavaScript. Se você aprender React primeiro, você vai estar focando em construir projetos sem essa complexidade adicional de tipar o seu código front-end. Principalmente coisas que vêm de fora, que é a principal dificuldade de quem trampa com TypeScript no front-end. Na minha opinião técnica, você não precisa ter que passar por essa complexidade antes de aprender React. E sim, é improdutivo, tá? Escrever tipos deixa naturalmente o código de uma aplicação mais inflado do que se não tivesse tipos escritos. Mas assim, eu vou te falar, é melhor. Assim, é bom, tá? É bom você ter um código tipado. Não estou falando que você não deva ter. Mas entre escolher se preocupar com isso antes de aprender React, não precisa. Não precisa. Você pode tranquilamente ir para o React, e aí você vai construir seus projetos com React, e depois você se preocupa com TypeScript. Até porque o aprendizado de React ele vai ser mais longo. O React ele tem uma curva de aprendizado um pouco mais íngreme do que TypeScript. Porque o TypeScript, você vai usar tudo que você sabe de JavaScript para tipar o seu código. Tá? Então, na minha opinião, não precisa.